Ah, mas é tão legal. Vinte segundos aí a gente começa. Perfeito. Estamos no ar? Boa tarde, colegas. Todos reunidos novamente. Começando uma nova etapa aí da nossa saga pela Aldir Blanc. Iniciamos. Tem algum celular que está no vibrador e está dando interferência aqui. Botei o meu no mudo aqui. Bom, começamos aqui. Começamos aqui então. Estamos ao vivo agora. Vamos lá então. Vamos lá, a gente vai se adaptando à tecnologia. Vamos lá. Vamos lá. Professor Nuno, quer fazer uma introdução para a gente começar? Opa, é um prazer fazer isso. Muito boa tarde a todas, a todos. Nesta noite, no Temas Urgentes de Direito Público, sob a batuta do doutor Daniel Tercino, nós recebemos Isabela Pessotti, Américo Córdula, a quem eu cumprimento muito efusivamente. É um prazer tê-los aqui, conversar, para poder compartilhar com militantes da área de cultura, com pessoas da área jurídica também, todos e todas preocupados e preocupadas com a situação do profissional da cultura no contexto do afastamento social dessa situação de paralisia econômica em que nós nos encontramos. Então, quero rapidamente devolver a palavra. Daniel, te agradecer muito pela liderança toda nesse processo. Estou aqui muito interessado em ouvir o que vocês vão nos explicar. Obrigado. Obrigado, professor Nuno. Bom, a gente está aqui em mais uma edição, né, desse evento do escritório Professor Nuno Advocacia, junto com o Instituto Agenda, para tratar sobre temas urgentes do direito público e, como não poderia ser diferente, essa semana, com a sanção da Lei de Emergência Cultural, Aldir Blanc. Esse é o tema que a gente vai debater aqui. O nosso evento, ele é curto, ele tem 1 hora de duração, né? Nós convidamos dois amigos importantes na cena cultural brasileira, né? Nós temos aqui Américo Córdula, um grande amigo que foi secretário da Identidade e Diversidade Cultural do Ministério da Cultura. Também ocupou a pasta de secretário de Políticas Culturais, né, atuou no Ministério da Cultura nas gestões aí do ministro Gilberto Gil, depois Juca Ferreira, depois Ana de Holanda, Marta Suplicy, né, ficou aí até 2015, né, Américo, no Ministério da Cultura. É uma das pessoas mais influentes assim na cena cultural da gestão das políticas públicas de cultura do Brasil, e é uma honra tê-lo aqui com a gente, participando hoje desse tema. Isabela também, grande amiga, a gente se encontra sempre por aí, né, na batalha, na luta, na militância pela causa, e é a secretária
Municipal de Cultura aqui de Ribeirão Preto. E, então, a gente pensou aqui no seguinte formato. Para me apresentar também, eu, esquecendo, né, de me apresentar, eu sou advogado, integro a equipe de advogados do escritório do professor Nuno e também atuo como hoje ocupo o cargo de diretor jurídico do consórcio intermunicipal Culturando, que é um consórcio público que atua na área da cultura, o único ainda, o primeiro e único consórcio público específico de cultura do Brasil. Tá? Então, a gente pensou no seguinte formato. Primeiro, abrir para o Américo e para a Isabela Pessotti falarem aí um oi, um boa noite para todos, e depois a gente passa, então, a palavra para o Américo, uns 15, 20 minutinhos de fala, depois a Pessotti fala também 15, 20 minutinhos, e sobra mais uns 15, 20 minutos para a gente fazer um bate-papo final, esclarecer dúvidas dos nossos participantes, né, também, de repente, alguma intervenção de quem queira participar, né, nesse ambiente aqui democrático, inclusive. Né? Então, Américo, quer falar uma boa noite para todos? A palavra é sua, meu querido. Primeiramente, queria agradecer muito o convite, né, do escritório Nuno Coelho de Advocacia. Prazer aqui estar aqui por essa região, né, do Daniel articulando, né, esse importante debate, e saudar a nossa secretária, que a gente se encontra quase dia sim, dia não, porque ela é uma grande articuladora também, está muito preocupada com a região, e eu espero que na minha fala eu possa contribuir aí para tirar dúvidas e pensar em soluções nesse momento que a gente passa. Boa noite, espero que a gente tenha uma boa jornadinha aí de uma hora. Obrigado. Obrigado, Américo. Isabela Pessotti. Eu queria novamente agradecer a oportunidade de fala, esse espaço, e estar junto com vocês, que para mim são referências. Professor Nuno, o Américo aqui presente, ele está em todas, viu? Brasil inteiro. São os adventos da tecnologia. A gente consegue estar em reuniões nacionais sem ir a Brasília. Maravilhoso. Acho que isso não volta mais, viu, gente? É outra nova situação. Nós vamos nos encontrar, os colegiados setoriais, os conselhos, os militantes, todos eles, os secretários, através dessa maravilhosa ferramenta que nos equaliza. E Daniel, que está sempre na articulação, a gente se encontra nos espaços físicos e agora nos espaços virtuais, na luta aí pela instauração da cultura em todos os âmbitos e sentidos. E essa maratona que nos trouxe aqui até a sanção da Lei Aldir Blanc foi uma coisa muito bonita de se ver. Por muito tempo a gente não via tanta participação democrática, popular e suprapartidária de tantos entes para fazer acontecer algo em benefício do artista e dos espaços culturais. Então é um fato histórico que depois agora a gente desenvolve mais sobre isso no meio da nossa fala, todos nós, e vamos tirando dúvidas uns dos outros e nos esclarecendo sobre como é que esse recurso que pode vir para Ribeirão Preto e para todas as cidades brasileiras, sejam elas grandes, pequenas, inseridas ou não no Sistema Nacional de Cultura, apesar de nós trabalharmos para que todas um dia sejam, né, parte do Sistema Nacional, e o consórcio tem essa importância, né, Daniel, de fazer com que os municípios do entorno consigam se instituir para acessar esses recursos. Eu abro os trabalhos aqui com essa fala introdutória, daqui a pouco a gente esquenta. Sem dúvida. Américo, olha, você foi um excelente professor. Ontem eu participei rapidamente de um bate-papo com o nosso querido Sérgio Mamberti, e eu sei que você ensinou o Mamberti a lidar com a tecnologia, e ele está em todas agora, né? Mas eu começo aqui passando alguns números, introduzindo aqui para você iniciar a sua fala. A gente está diante de um cenário aí de pandemia em que o nosso setor da cultura foi o primeiro a sofrer e sem dúvida vai ser o último a sair dessa, né? Porque, logicamente, por conta da necessidade de se evitar
as aglomerações, né? Mas nós estamos diante de um cenário em que a cultura representa aí 5,7% das pessoas ocupadas, né, no mercado, sendo que os trabalhadores da cultura, 45,2% deles estão na informalidade, né? E a lei de emergência cultural, ela descentraliza, né, 3 bilhões de reais que estavam lá no Fundo Nacional de Cultura, né, com a divisão de 1,5 bilhão para os municípios, para todos os municípios do Brasil, e mais 1,5 bilhão para os estados. Então, em linhas gerais, aí, qual a importância da aprovação dessa lei? Faz uma análise de conjuntura aí para a gente, de tudo o que está acontecendo, se puder explicar um pouco por cima o que é a lei, quais são os benefícios que os trabalhadores da cultura receberão, os espaços culturais, enfim, a palavra é sua e fique à vontade aí para fazer essa análise para a gente. Ok, só vou pedir para você controlar o meu tempo aí, quando faltar 5 minutinhos, você faz um sinal ou põe um chat aqui. Ok. E a gente se empolga, tá? Fica à vontade. Beleza. Bom, gente, boa noite. É exatamente isso que o Daniel falou, quer dizer, nós temos hoje, né, pelo IBGE, 5 milhões e 200 mil pessoas dentro da cadeia produtiva da cultura. Nesse universo estão, por exemplo, né, não é só artista, enfim, estão também, por exemplo, os instaladores de TV a cabo, né, então tem toda essa cadeia, mas na minha opinião, esse número é muito maior, porque fica de fora toda essa diversidade que a gente tem dentro da cultura tradicional, né? A gente tem uma infinidade de congadas, né? Folias de reis, a gente está aí na região de Ribeirão Preto, quando a gente vai nas festas aí, né? Os catireiros, enfim, tem um universo muito grande que eu tenho para mim que não fazem muito parte dessa conta, né? De qualquer maneira, é um número muito significativo, tem uma representação dentro do PIB, mas eu acho que a gente falar agora, nesse tempo de crise da participação da cultura, é dizer que acabou, né? A gente não tem mais esse número, né? Esse número ele foi num momento, né? São números de 2018, e vai ter um impacto muito grande, né? Então, a gente tem muita gente que não tá podendo, né? Porque a cultura prescinde aglomeração, né? Eu sempre digo isso. A gente gosta de aglomerar. Então, se você vai no teatro, casa lotada, né? Você vai num show, né? Você vai numa festa, né? A festa do peão. Se você vai no... Enfim, né? Você está aglomerando, gente. Então, vai demorar muito. E mesmo quando esses... Agora, na Europa, né, já tem os protocolos de retorno, mas a gente está voltando com um quarto da casa, né? Então, e também escolhendo espetáculos voltados para monólogo. De qualquer maneira, essa lei de emergência ela surgiu muito em função dessa turma que está paralisada, né? Eu sou ator também, eu conheço bem essa necessidade, né? E nós, quando começamos uma articulação, porque essa lei tem muitos pais e muitas mães, e tem muita gente, todo mundo é um pouco criador da lei, que é ótimo, porque a gente conseguiu aprovar por causa disso, né? A gente teve um consenso, né? Tirando o Partido Novo no Congresso, na Câmara, que foi o único que não apoiou, todos os outros. Então, foi a gente conseguiu criar o Partido da Cultura, todo mundo se partidarizou na cultura. Eu acho que isso é muito importante para nós, não é? Porque todos sabem da necessidade, né? Todos estão preocupados. Então, a lei inicialmente era uma renda básica, que foi dentro da Comissão de Cultura, presidida pela deputada Benedita da Silva. A gente queria uma renda básica, e essa renda básica seria
a princípio de um salário mínimo, mas como já existia uma renda básica, uma renda emergencial da Caixa de R$600, não poderia ser o dobro, não faria sentido. Por que que os artistas vão ganhar mais que as outras classes? Aí tentamos criar, né, no Congresso, no Senado, ampliar o número de classes trabalhadoras, foram cerca de 30. O Bolsonaro, ele vetou, né, então voltou de novo para a Câmara, e enquanto isso, outras 5 leis estavam sendo, projetos de leis, PLs, estavam sendo estruturadas, né, uma delas a da deputada Jandira Fegali, que contemplava o repasse para espaços culturais, né, muito inspirada nos pontos de cultura, mas entrou teatro, e a gente começou a juntar essas PLs. A outra PL era referente à isenção de taxas, né? Então, nós costuramos assim uma colcha de retalhos, né, e para melhorar a situação, né? Nós, quando vemos assim os artistas na web, nós sempre vemos os cantores, né, os atores, mas a gente não vê os técnicos, né? A gente não vê o iluminador, a gente não vê o sonoplasta, o bilheteiro, né, a camareira, a maquiadora. Tem essa turma que faz parte desse universo, né? Então, a preocupação do movimento social era que contemplasse a todas e todos, né? E com isso, a gente tinha um trabalho em cima de um valor. A gente trabalhou inicialmente com 600 milhões. Vocês sabem que para fazer uma lei precisa ter uma dotação orçamentária, da onde vem esse dinheiro, não é? E fomos raspando, né, a turma da técnica, foi buscando aonde tinha recursos, e a gente viu que o Fundo Nacional de Cultura estava com dinheiro paralisado, né? 2019 não foi gasto nada, nem nada em 2020. Então a gente pegou esse dinheiro, eram 3 bilhões e 600 milhões, né, e conseguimos chegar num acordão lá de repasse de 3 bilhões. Então, é a maior repasse orçamentário da história da cultura. Melhor que isso, né, é a primeira vez que a gente faz um repasse para todos os municípios, né? Então, todos os municípios vão ter dinheiro destinados para essa ação, né, uma ação inovadora. E como é que é esse repasse, né? Nós temos 3 bilhões, 1 bilhão e meio para os estados, 1 bilhão e meio para os municípios. E nós temos um critério. O critério é o quê? Nós temos um fundo de participação dos estados e municípios que a gente repassa, que está baseado não na divisão por população, por habitantes, mas outros fatores, IDH e tal, o que é muito bom, porque São Paulo sempre levaria tudo, né? Porque é onde tem mais gente, né? É aqui. Então, São Paulo dá uma diminuída, vamos dizer assim, mas também São Paulo perderia muito. Então, criou-se um critério que era 80% da população, mais 20% do fundo de participação. Então, o estado de São Paulo vai receber na ordem de 264 milhões. E os municípios, cada um vai ter, foi feito um trabalho aqui, que acho que o Daniel já deve ter repassado, aqui na região metropolitana de Ribeirão Preto, nós teremos algo em torno de R$12.148.000 para os municípios. Bom, muito bem, como devem ser gastos esses recursos, né? São 4 modalidades. Nós vamos ter a renda básica, que é passar R$600 para os trabalhadores da cultura, né? Quem são esses trabalhadores? Todos os artistas, né? Músicos, pessoal da dança, das culturas tradicionais, artesãos, ligados à cultura alimentar, enfim, todo mundo que está dentro dessa cadeia produtiva. Tem alguns critérios que são semelhantes aos critérios do auxílio da Caixa. Não pode ter recebido mais que R$28.000, ou seja, declarado imposto, né, obrigatório em 2018. Não é? Então, vão receber parcelas de R$600
a princípio são três parcelas, mas vai ampliar, como está ampliando agora, o auxílio da Caixa, né? E quem vai ser responsável por isso é o Estado. Então, o Estado, a Secretaria de Estado da Cultura, é que vai fazer esse repasse. Mas, baseado em que informação? No cadastro que a gente vai ter. A estrutura da Secretaria de Estado da Cultura de São Paulo tem um mapa da cultura, né, que eles chamam o Estado da Cultura, que está muito desatualizado. Mas ele já tem uma base de dados. Agora, cada município vai precisar ter a sua base de dados, né? Então, a Isabela vai falar daqui a pouco aqui dos desafios, né, de Ribeirão. Mas a gente precisa ter para saber quem é, quem que sabe quem são o grupo de quem está no município. Então, a gente vai ter que pegar em cada um desses municípios e organizar. Olha, mas não tem o sistema. Se não tem sistema, vai fazer uma planilha. Né? Puxa, mas eu não tenho gente. Olha, nós vamos fazer uma mobilização, não é, que eu vou falar depois, mais para frente. Essa mobilização é justamente a sociedade, os fóruns, todo mundo que estiver aí na região vai ter que ir atrás, vai ter que ir atrás dos mestres, porque eles não vão entrar no celular. Se você tiver um sistema, não tem, não existe. Internet não é para todo mundo, custa caro, ninguém está pagando a conta do celular, perde o acesso à internet. Então, a gente vai ter que fazer um mutirão para isso. Mas, de qualquer maneira, o município vai ter que passar esse cadastro para o Estado vai definir qual é o banco que vai pagar esses R$600, assim como foi a Caixa. Não sei aqui se vai usar um outro banco, né, com estrutura para chegar, né, em todo mundo, mas pode ter um... Enfim, isso é um problema que a Secretaria de Estado da Cultura vai ter. Ah, e o município? O município vai... Cabe ao município pagar a segunda modalidade, que é o repasse a espaços culturais. Nós sabemos, né, que aí na região é uma região rica, né? Já saúdo aqui o Cineclube do Cachaça, lá, um maravilhoso espaço cultural, né, que tá parado, a gente não está com aquela tela daquele tamanho, né, tanta coisa boa ali, né. Então, esse espaço ele pode receber entre 3 e 10 mil reais, né, por mês. Também são três parcelas. Então, essa variação é porque a realidade no Brasil... Tem lugar que 3 mil reais já resolve, né? E você pode, então, com 10 mil reais, pagar três lugares, entendeu? Então, essa foi a discussão, né? Aí cabe ao secretário municipal, Isabela, lá em Ribeirão Preto, vai criar quem são esses espaços, como que isso vai ser feito, e a possibilidade de fazer editais, né? E a possibilidade... Então, esse é o terceiro ponto da lei, né? A gente pode fazer editais. Esses editais, a gente tem que pensar de uma maneira emergencial. Nós não estamos aqui querendo excelência, criar uma comissão que exija uma qualidade técnica, porque vai estar todo mundo aqui, ó, nesse quadrado aqui, ó. Todo mundo que vai estar... Como é que a gente faz um espetáculo, né, aqui na minha casa? Não tem, a gente vai... Mas a gente tem que promover para o cara, né, para justificar. Então, essas inscrições online, elas têm que ter um critério muito generoso, né? Você não pode pensar, ah, vou fazer um edital sei lá, 200 e vou pagar 10 mil para cada um, né? Então, por que que a gente não aumenta e faz um edital para 1.000 e dá 1.000, sei lá? Estou dando ideias aqui, porque só o fato da pessoa se esforçar para fazer um projeto para passar online, isso já é... tem um amigo nosso, né, Daniel, o Tião Soares, que fala é o suor do pensamento, né? Ninguém paga o suor do pensamento. Então, para você bolar, tal, a gente tem que pensar nisso, porque nós estamos numa emergência, gente. Nós não queremos ver um espetáculo maravilhoso, porque não tem condição, a gente não tem iluminador, a gente não tem um maquiador, a gente não tem alguém fazendo figurino, a gente está fazendo com o que tem em casa, não é? Porque a gente nem consegue, a gente vai comprar aí alguma coisa, vai ter que chegar aí de motoboy para entregar aqui em casa para a gente fazer. Isso é a emergência. Então, vamos pensar
Eu estou falando, assim, uma opinião muito pessoal, tá? Isso não é um encaminhamento, é uma regra, né? Eu estou falando como produtor cultural, enfim, e sabendo na necessidade, porque tem muita gente, literalmente, vivendo hoje de cesta básica doada pelo Carrefour, por exemplo. Né? Então, o meu vizinho aqui de baixo está vivendo disso. Né? Então, a gente está vivendo isso, vivenciando isso. Né? E, portanto, cabe aos municípios trabalhar nessa perspectiva de conhecer, reconhecer o que tem. Né? Aí, e o quarto ponto, e aí eu acho que já está quase terminando o meu tempo aqui, o quarto ponto, nós temos a compra de ativos culturais. Então, por exemplo, vai poder comprar livros, comprar, enfim, produtos culturais, né? E você também, a gente pode criar um edital específico, né? Privilegiando, por exemplo, a literatura, né? A escrever, nós estamos confinados, mas estamos aqui escrevendo livro. A produção de dramaturgia, de peças de teatro, de performances, ou até mesmo de espetáculos, né, que você elabora agora, né, quando voltarmos aí do descer não é depois de Cristo, não, é depois Covid. Quando a gente voltar no depois Covid, né, aí a gente vai poder ir para a rua, vai poder ir para os teatros, a gente vai ter uma outra suplementação de recursos para produzir e apresentar, mas isso foi gestado nesses tempos pandêmicos. Porque a gente está em casa, mas a gente pode escrever, pode pesquisar. Então, essas são as sugestões que eu venho falando em todas as lives. Agora há pouco eu estava com 40 municípios do sul de Minas, no Rio Doce, né, lá no centro de Minas, que tem essas singularidades, eles têm muita cultura popular, tem muito congado lá, associações, e eles estão preocupados porque eles não conseguem fazer mais as festas, e é muita festa. Aí perguntaram se tinha dinheiro para festa. Eu falei assim, não, gente, o dinheiro não é para festa. O dinheiro é para o brincante, o dinheiro é para quem, para o fazedor, para o folião, né? Para o mestre do congado que está lá. Né? Então, o dinheiro vai, ele vai fazer a festa, né? Porque se você dá o dinheiro para a festa, vai ficar para o festeiro fazer a festa, né? Então, não, vamos botar para a ponta, é a ponta que está precisando. Então, essa é uma orientação. Outra coisa, perguntaram, pode para a feira da economia solidária, enfim, da economia não, da agricultura familiar? Eu falei assim, não é o caso. Agora, é o caso se esse produtor rural, ele for um brincante ou for um luthier, faz a rabeca, faz a sua viola, né? Aí na região tem muitos violeiros, aí sim, ele pode ser um cara da agricultura familiar, que planta lá sua mandioca e vende, mas a gente não está dando para a agricultura familiar, nós estamos dando para esse agricultor que é um brincante, que é um músico. Então a gente tem que ter essa sensibilidade, e essa construção ela tem que ser coletiva. Então, quem tem um conselho municipal de cultura, né, tem um meio caminho andado, mas não é inteiro. Por quê? Porque a gente vai precisar de outras pessoas, né? De um fórum, de outro, alguém que conheça a necessidade desses trabalhadores rurais, da cultura tradicional, da caipirodiversidade que existe aí. Né? Então, a gente tem a queima do alho, que é uma coisa que só acontece aí, nessa região, né? Que, quer dizer, só acontece aí, não. Se concentra aí os maiores, né? Tem que elogiar lá o Jota, o Bacuri, senão eles vão ficar, né? Mas aí uma saudação para eles, né? E os grupos de teatro aí, que são riquíssimos, né? A gente tem aí o Márcio Coelho, que desenvolve um trabalho fantástico, o Jair Correia, lá com o Fora do Sério, que tem o seu teatro. O teatro dele é um dos que podem ter esse recurso aí alocado para espaços. E a compra de ativos, né? Os ativos podem ser ingressos também, né? Você pode comprar ingressos, inclusive para online. Está todo mundo usando as plataformas aí de pagamento online, né? Tipo Simpla e tal. E você pode, esse dinheiro pode ir para isso. Olha, tem 500 ingressos aqui para ver o espetáculo tal, né? E você pode fazer isso. Então, olha aí, eu queria ficar por aqui. E aí eu estou aberto a perguntas, eu não consegui ler todas as perguntas aqui, mas depois
eu vou aqui... Estou vendo aqui que o pai Paulo, né, o Fatih, está aqui com a gente, né, nós temos o afoxé dele maravilhoso, que pode também participar desse momento que a gente vai passando. Antes disso, eu vou ler aqui, mas já mando um abraço aqui para o Tião Soares, um monte de gente, colegas, amigos, que estão nesse mesmo barco aqui, e tomara que aí a região a gente possa desenvolver. Muito obrigado. Obrigado, Américo, pela sua participação, bem esclarecedora. Isabela, Ribeirão Preto vai receber aí um pouco mais de 4 milhões e 200 mil, né? Essa é a estimativa de repasse da lei para Ribeirão Preto. O Américo citou aí alguns detalhes aí de onde pode ser aplicado e deverá ser aplicado esse recurso. Citou o Cineclube Cauim, que custa muito caro, né, para manter, custa muito caro mesmo, que é um espaço muito grande. Citou outros exemplos aí de produção cultural que acontece aqui no município. Eu recebi essa semana uma mensagem de um companheiro do hip hop, o Matheus, me perguntando, pô, Daniel, será que o dinheiro vai chegar mesmo? Né? O pessoal fica um pouco... É verdade mesmo? Vai chegar esse dinheiro para ajudar a gente, o nosso movimento? Então, eu gostaria que você falasse. Eu sei que você participou desde o início de toda a mobilização. Lembro que quando foi aprovado na Câmara dos Deputados a lei, você já logo lançou num grupo falando, olha, eu já conversei aqui com dois senadores e eles falaram que vão aprovar, dois senadores paulistas. E, então, você participou muito dessa mobilização, dessa articulação, e gostaria que você comentasse aí um pouco sobre a lei, os desafios, né, para a implementação dessas ações aqui em Ribeirão Preto. Então, a palavra é sua, e depois a gente abre para um bate-papo aí com as perguntas dos nossos participantes. Eu queria saudar a presença do pai Paulo, que é muito importante para a gente, faz a diferença aqui, sem auxílio nenhum do município, faz a diferença toda ali no Centro Cultural Urumilá e plantando sementes aí para que um dia a gente venha colher um mundo melhor. O trabalho deles é incrível e eu, toda admiração, todo respeito. Nossa, o Américo levantou várias questões e fico feliz porque com a bola levantada eu consigo destrinchar cada uma delas. Então, primeiro, dizer que Ribeirão Preto teve a sorte de ter uma secretária de cultura, que foi a Adriana Silva, que preparou a cidade na época do Cultura Viva e do Sistema Nacional de Cultura sendo implementado. Então, nós temos aqui já o Fundo Municipal de Cultura, que não estava regulamentado, mas estamos correndo contra o tempo desde 2017, tentando regulamentar, e agora com esse empurrão da Lei Aldir Blanc, está saindo para poucos dias. Falta uma audiência pública para que as pessoas versem também sobre o modelo que o plano foi apresentado pelo Conselho de Cultura e pela Secretaria juntos, né, construindo isso. E temos também, então, como estamos inseridos no Sistema Nacional, a gente tem o Plano Municipal de Cultura, tem um Conselho Ativo e Deliberativo, que está muito cansado também de muita guerra, muita luta, muita tentativa de acessar recurso, e até o presente momento não tínhamos na história do Sistema Nacional o repasse fundo a fundo. É a primeira vez que a gente consegue descentralizar recurso do Fundo Nacional Superavitário para os fundos municipais, ainda com esse pedágio no Estado, né? Tem que passar pelo Estado, não sei porquê, eu entendo o Estado como uma abstração. As pessoas, os artistas, os trabalhadores da cultura residem nas cidades brasileiras. De qualquer maneira, o Estado pode ser um grande parceiro, porque, como bem explicou o Américo, a gente tem três formas de fazer esse recurso chegar aqui, que são repasses diretos aos trabalhadores, né, que não tenham sido contemplados pelos R$600 emergenciais do governo federal. Então, para não ter um conflito aí de situações em que você pegue mais de um benefício, e esse repasse pode ser feito pelos estados, que é o que nós estamos, secretários estaduais e municipais, tentando pactuar. Como o estado tem vínculo com o banco, tem uma facilidade maior para repassar esses recursos de maneira direta, seriam os estados os responsáveis pelo recurso que vai direto ao trabalhador da cultura. Entendendo como trabalhador da cultura
todo aquele que faz parte da cadeia produtiva, o montador, o cenotécnico, o carregador, como bem explicou Américo, todo mundo que trabalha no setor cultural em diversos âmbitos, né? Você tem âmbito de evento, você tem âmbito de cultura tradicional, todos esses são trabalhadores da cultura. Depois, tem outras duas modalidades aí de descentralização do recurso, que seriam recurso direto para espaços culturais, e aí nós estamos trabalhando arduamente para botar em dia o nosso cadastro cultural. Até o presente momento, para a gente saber quem são os espaços culturais e quem são os trabalhadores da cultura de Ribeirão, de região, a gente precisa ter um cadastro disso. O cadastro que o município tinha até o presente momento era ineficaz, porque ele não teve aquela busca ativa, não teve aquele trabalho de ir a campo, procurar o trabalhador da cultura, principalmente aquele mais simples, que não tem o acesso à internet, essa expertise de mexer em celular. Então, como é que você vai até o pessoal da Reisada, da Folia de Reis, e exige que eles façam um cadastro? E para que o cadastro, se nunca tinha recurso no fundo? Não é? Ao mesmo tempo, como é que a gente delineia políticas públicas sem números, sem o mapeamento de quem é essa produção, de quem são esses espaços? Então, é muito necessário, muito importante fortalecer esse cadastro cultural, e a Aldir Blanc vem para isso também, né? E aí fica um pedido aí a quem for assumir a gestão da cidade, seja o prefeito vigente, seja aquele que for, que pense em inclusão digital, que pense na universalização do acesso à internet. Isso para facilitar a educação, para facilitar o acesso à cultura, porque agora com essa pandemia a gente começa a pensar como é que você diz que estamos todos no mesmo barco, se tem alguns que não podem nos assistir nesse momento porque não tem 4G para isso. Se tem criança que não pode ir à aula, porque a aula agora é virtual, e a criança não tem um celular. Se tem um celular, não tem acesso à internet. É complicado. Então, tudo isso gera essa situação que a gente precisa garantir que o recurso chegue ao artista, ao trabalhador da cultura e ao espaço cultural. E ainda, como espaço cultural, você pode entender territórios culturais. Por exemplo, nós temos uma roda de choro que ocorre, tem o Samba da Opinião, que ocorre no relógio da Praça 15, toda o samba na quinta, o chorinho na segunda. Por que é que esse não é um espaço cultural? Não é porque eles ocupam a praça pública que eles não sejam um território de cultura. E tem ainda os pontos de cultura de outrora que também são espaços culturais, nós precisamos entender dessa maneira. E depois vem a parte mais difícil para nós, dos municípios, que são os editais. Da maneira como nós fizemos aqui em Ribeirão Preto, a gente fez um edital emergencial antes de vir a Lei Aldir Blanc, que era, nós pegamos dinheiro, que pouquíssimo dinheiro que tinha, para fazer festejo do aniversário da cidade, e colocamos tudo em editais municipais, que chamava, era um projeto que chamava Cultura, Mostra Virtual Cultura Dentro de Casa. E aí as pessoas produziam em suas casas e eram contempladas por esse edital. E aí chega num impasse que todos os municípios vão passar por ele. Edital de cultura, como se tem o PROAC no governo do estado, nos municípios simplesmente o jurídico não compreende, o jurídico não compreende a linguagem daquilo que se quer. Então você, por exemplo, propõe uma premiação. Então, cada grupo de teatro será contemplado com tanto dinheiro, com a contrapartida disso, disso e disso. O jurídico entende que isso é um concurso público. E um concurso público tem um trâmite de 3 meses e mais prazo de recurso. Isso não é emergencial, né? Eles não compreendem os editais culturais dentro do universo emergencial. Por esta razão, nós tivemos que fazer em Ribeirão Preto, nesse primeiro edital, um processo de compra. Então, seria como se o município estivesse adquirindo uma apresentação cultural, adquirindo um show que fosse feito em casa. E isso também foi extremamente burocrático, porque exige a CND, exige documento, como se estivesse pactuando com uma empresa que vende lata de ervilha. Então, o entendimento do administrativo, o entendimento do jurídico, não passa pela abstração do que é o nosso produto, do que é que a cultura produz e do porquê deste edital emergencial. Então, por esta razão, quando começou o avanço da Lei Aldir Blanc, eu já fui conversando aqui com o jurídico municipal e eles me dizem o seguinte, que todas as cidades também vão passar por isso. Seria bom que o edital, aliás, que a Lei Aldir Blanc já fosse regulamentada, não só por decreto municipal, mas lá de Brasília para nós, regulamentada de um modo que nós pudéssemos operar em emergência,
e mostrar que esses editais podem vir no modelo que os conselhos de cultura, por exemplo, propõem, né, como já teve em outro tempo aqui em Ribeirão, o PIC, né, que era um programa de incentivo à cultura, e que nós não vamos ter, dessa maneira, problemas com o Tribunal de Conta do Estado, que fica em cima dos municípios e não compreende a nossa linguagem, não compreende o nosso vocabulário, não entendem quando a gente fala em premiação, por exemplo, que nós não estamos falando em concurso público, nós estamos falando em descentralizar recurso direto para um trabalhador da cultura através do trabalho que ele mesmo vai prestar e com contrapartidas. Então, é a forma de compreender o que é o nosso produto cultural, o que é que nós fazemos, o nosso fazer, né, o fazer da área da cultura, que é diverso, é gigante o leque de opções dos fazeres culturais, que a gente tem esse temor. Então, eu estou assim, muito feliz com a sanção da lei, foi trabalhoso, foi um processo muito bem costurado pela relatora Jandira Fegali, depois no Senado, com outra relatoria. E muito bem construído para falar com direita, esquerda, centro, coletivos. Eu acho que o mais importante foi a participação democrática dos ex-colegiados setoriais. E Pai Paulo está aqui, sabe, participou ativamente de tudo que foi construído no âmbito da cultura de matriz africana. Por isso que era para Ribeirão estar muito mais à frente nisso, mais avançado nisso. Né, inclusive introduzir, porque existe lei para isso, introduzir as culturas de matriz africana dentro do aprendizado escolar regular, preparar os professores para isso. É uma luta que tem que persistir para conseguir avançar, como foi a lei Aldir Blanc. Então, são essas questões que deixam o município de cabelo em pé. Tudo que a gente podia correr para fazer o município estar preparado para receber Aldir Blanc, nós já estamos fazendo. Que é melhorar esse cadastro cultural e colocar ele para rodar quanto antes, para ficar acessível para que as pessoas se cadastrem, correr para regulamentar o Fundo Municipal de Cultura e, junto com os demais municípios, pensar numa regulamentação da Lei Aldir Blanc, uma regulamentação que venha junto com ela, que pode ser feita em âmbito municipal, tem que ter a colaboração dos juristas. Nuno, nós precisamos de você, todo mundo que entende melhor dessa parte legal e sobretudo, que vai poder nos fazer compreender como é que tributariamente isso é viável, porque é um ano eleitoral. Além de ser um ano pandêmico, com todas as situações atípicas possíveis, é um ano eleitoral, portanto, nós temos uma série de restrições. Já foi dito muito bem explicado pelo Américo que a gente faz é comunhão, a gente faz é junção de pessoas, então, tudo que é evento cultural, tudo que é manifestação cultural geralmente é pela comunhão das pessoas, é juntando gente. Então, foi o primeiro setor que parou e o último que volta, com certeza. Já foi dito também que é um setor gerador de emprego e renda, né? 5,7% das pessoas ocupadas são ocupadas em fazeres ligados à cadeia produtiva da cultura. Isso é expressivo. Quando esse povo todo está parado, a cidade deixa de arrecadar ISS. Pessoal que faz evento social, eu digo evento social que não é evento cultural, mas que é da nossa cultura realizar, por exemplo, casamentos. A gente fala, parece que isso não tem nada a ver com a cultura, mas é da nossa cultura judaico-cristã ocidental realizar casamentos e festar esses casamentos, fazer festa desses casamentos. Isso gera uma indústria. E essa indústria arrecada ISS para a cidade o tempo todo. Evento cultural. Você está empregando o pessoal da pré-produção, o pessoal da produção, ou o pessoal dos bastidores, para fazer uma feira do livro, para fazer um show, um grande show. São muitas pessoas empregadas, e cada vez que isso não acontece, cada vez que a cidade deixa de ter a feira agropecuária, o evento grande, e até mesmo a ação dos menores, né, do pessoal que trabalha por MEI, por exemplo. É o município que deixa de arrecadar, é o estado que deixa de arrecadar. Então, a arrecadação cai. E veja que nós não estamos pedindo, em âmbito federal, que se mexa no orçamento. Aliás, eu acho que é exatamente por isso que o Guedes deixou tramitar a Lei Aldir Blanc. Nós pedimos só para mexer no Fundo Nacional de Cultura, que estava lá paradinho, né? O Américo sabe bem disso. Tudo, o fundo estava superavitário ali, parado, sem políticas públicas. A gente não tem um ministério. E a partir do momento que a gente faz acontecer o repasse fundo a fundo, graças às pessoas que estão lá no chão de fábrica, trabalhando no ex-Ministério da Cultura, né, os funcionários que estão ali operacionalizando, a
a gente percebe que isso é um caminho para a cultura, ter exatamente o que a saúde tem o SUS. Independente de ter ministro da saúde, de não ter ministro da saúde, tem o SUS, que é o Sistema Único de Saúde, que faz viabilizar o repasse para onde a saúde precisa de recursos, independente de ter gestão, independente de quem assuma ali. Se a cultura tiver isso, independente de nós estarmos numa Frias, ou de estarmos com uma gestão qualquer que seja, à frente da Secretaria Especial, que outrora foi um ministério, nós temos um Sistema Nacional de Cultura instituído. Nós estamos tentando viabilizar uma coisa aqui que é grandiosa, que é voltar ao Sistema Nacional, né? Botar ele para rodar. Ele foi todo instituído, né, na época do Cultura Viva, na época em que se instituiu mesmo o Sistema Nacional de Cultura, lá na gestão Gil, lá na gestão do Juca, lá atrás. E agora a gente tem a possibilidade de fazer acontecer o que estava previsto já lá desde trás, que é a viabilidade do repasse fundo a fundo. Já é um primeiro passinho para o sistema se solidificar. E depois, Daniel tem essa missão, que ele é consórcio de vários municípios, e nós também, como regiões metropolitanas, temos que fazer diálogo com os vizinhos, que é conscientizar cidades menores, e nesse âmbito tem a CNM, que é a Confederação Nacional de Municípios, que são os municípios menores, né, que não estão dentro da FNP, para chegar lá naquela cidadezinha menorzinha, onde não tem Sistema Nacional de Cultura, e tentar implementar. E aí vem esse trabalho de formiguinha, que é chegar na ponta, chegar lá no folião de reis, chegar lá na rezadeira, chegar no terreiro lá longe, chegar no quilombo lá longe, para trazer para essas pessoas essa ideia da Lei Aldir Blanc, que esse discurso todo é muito complexo. Então, chegar de um jeito inteligível, de um jeito didático. Nós estamos tentando preparar uma cartilha virtual, né, que não tem dinheiro para nada, nem para imprimir cartilha. Vamos tentar fazer uma cartilha virtual, estudando pelo modelo da do Ceará, que foi muito bem feitinha, explicando daí como é a Lei Aldir Blanc, como é que o recurso chega, de que maneira chega. Para Ribeirão Preto são 4 milhões previstos, mais ou menos. Então, a ideia é que esse recurso seja da maneira mais simples possível, descentralizado, que ele chegue, sobretudo, nos espaços culturais, nos territórios culturais, que mude a vida desses territórios, que eles consigam não apenas sanar as suas contas, mas fazer fomento, fazer o que a secretaria não consegue, porque não tem orçamento, incentivar mais artistas locais, mais trabalhadores da cultura a produzirem, né? Então, estava dando uma estudada também. A gente precisa apresentar quanto antes, tem menos de 15 dias, para apresentar um plano de trabalho para capilarizar o recurso. Como é que cada município fará para fazer o recurso chegar onde ele tem que chegar, que é na ponta. Mas precisamos, nós temos até dezembro, então precisamos pensar que até dezembro você pode ir pagando esse montante, porque até dezembro está vigente o decreto de calamidade pública. Então, por exemplo, não tem tempo para fazer edital para pagar já, mas a gente pode, por exemplo, socorrer os espaços culturais bem agora, sim, já um repasse direto para espaços culturais cadastrados, e depois ir pagando os editais até dezembro, que é um jeito também do artista poder ser contemplado por um espaço cultural, que do qual ele faz parte, e ele no CPF dele poder ser beneficiado como artista independente. Que não está fácil, né? A gente sabe que um benefício pontual de R$ 600, por exemplo, como o auxílio emergencial, não sustenta uma família. Tem músicos que estão em situação de penúria, tem bailarinos em situação de penúria, montadores, cenotécnicos, luthiers em situação de penúria. E arte educadores também, que era outra questão que o texto foi bem abrangente para conseguir também introduzir os arte educadores. E tem essa questão do arte educador, que às vezes filiado não, eu estou partidário aqui, que é ligado a uma escola particular, por exemplo, e tem carteira assinada, mas ele recebe 2 horas aula e não pode acessar o recurso do benefício. Como é que ele seria beneficiado? Talvez via espaço cultural. Aí vamos dizer, então, que o Cine Clube Cauim, do nosso amigo Cachaça, seja contemplado com a Lei Aldir Blanc. Ele pode fazer política de fomento através do Centro Cultural. O Orumilá pode, os centros culturais, os espaços independentes podem propor políticas
desde que o recurso seja suficiente para eles também se manterem. É muito abrangente e é uma responsabilidade muito grande. Eu vi todos os secretários estaduais, municipais, comemorando muito, segunda-feira, né? Todo mundo festivo, comemorando, dizendo, poxa, vida, aprovou, como se já fosse o dinheiro no caixa. Eu estou bem preocupada, porque estamos trabalhando muito para a viabilização desse recurso, a prefeitura já muito bem avisada, adiantada nisso, mas, de qualquer maneira, existe essa preocupação de entendimento jurídico e de como a gente vai operacionalizar. É isso. Obrigado, Isabela, pela sua participação. Acredito que você tenha respondido aqui, inclusive, alguns questionamentos aqui que o pessoal enviou para a gente aqui no chat, né? Uhum. Nuno, quer fazer alguma intervenção? Não, eu sugiro que a gente passe para a responder as perguntas apresentadas pelos nossos colegas aí participantes. Nossa audiência. Ok. Bom, tem um companheiro aqui de Santo Antônio da Alegria que está aqui animado com a chegada do recurso para sua cidade. Eu até anotei aqui, um pouco mais de 64 mil reais para Santo Antônio da Alegria. É o Sebastião Walter de Oliveira, que também perguntou sobre o Conselho de Política Cultural, que é de Ribeirão Preto, se ele está em condições para acompanhar, né, esse processo todo. A Pessotti até comentou essa questão da oportunidade, né, que a gente teve nos últimos anos aí, uma diminuição do papel do Estado e alguns instrumentos do sistema municipal de cultura dos municípios se perderam, né, e a Confederação Nacional de Municípios até lançou hoje uma cartilha incentivando os municípios a aproveitar a oportunidade, o momento, para voltar a essa questão do debate da institucionalização da gestão pública de cultura nos municípios. Eles lançaram até uma cartilha, né? A pessoa te pode comentar como que está aí o conselho, se está funcionando ou não. Tem uma pergunta aqui para o Américo também, se seria possível a gente realizar a execução da gestão de todo esse recurso da região metropolitana, os 12 milhões 148 mil, de forma regionalizada, né? Ou pelo menos se dá para a gente fazer um debate regional da utilização desse recurso, né, Américo, que contempla aí todos os segmentos da cultura. Acho que a gente pode começar com o Américo, então, falando sobre isso, Américo, dessa questão da como que pode ser feito esse debate regional, né? Eu acho que tem uma pergunta, está relacionado também à região metropolitana junto, né? Trabalhar junto, se puder. É isso, né? A pergunta do Sebastião, eu estava lendo aqui. Não é isso? É isso. Então, quer dizer, aí tem uma experiência muito rica, que é a do Culturando, né? Culturando tem esse, já tem esse trabalho, né? Agora é o seguinte, né? Esses recursos estão indo para os municípios. Eu acho que deve ficar, os municípios devem saber aonde esse calo está apertando. Agora, pode ser que tenha município que tenha dificuldades, e aí é bom entrar no consórcio no sentido de pegar uma expertise aí jurídico, de relação, de como construir prestação de contas disso, que vai ter uma prestação de contas, né? Então, é importante, quem tem dificuldade, principalmente as cidades menores, poderia, aí já fazendo aqui uma propaganda do consórcio, porque o consórcio ele tem esse expertise, né? Eu acompanho fui na inauguração do consórcio, lá na época do Mais Cultura, né? Então, isso é importante, porque tem cidade que está absolutamente preocupada. Pô, por onde eu começo? O que é que eu vou ter que fazer? Eu nunca lidei com a cultura, eu não tenho secretaria de cultura, então essa cidade vai ter que abrir uma conta especial. Aliás, todas as cidades vão abrir, porque é uma conta que você não pode misturar
a conta, até aqui, alguém falou do Fundo Municipal de Ribeirão Preto, que tem 600 mil reais, não pode estar na mesma, só se a gente fizer a transferência de fundo a fundo, mas mesmo assim, esse dinheiro ele vai ser, a PSOT vai ter que responder por esse dinheiro da Aldir Blanc, né? Que não é o mesmo dinheiro que está no fundo. Aí é outro embrólio burocrático, né? Porque você vai ter que separar. Uma você vai prestar para o governo federal, a outra aí para o Tribunal de Contas Municipal, sei lá, para o, né, para o governo de Ribeirão Preto. Então, essa é uma questão importante, né? Como lidar com isso. É necessário, a pessoa que também falou, eu acabei não falando, a criação de um plano de ação. Agora, esse plano de ação não é feito pela secretária ou pelo secretário de cultura, é feito em conjunto com o consórcio, ou, desculpa, com o conselho e mais pessoas da sociedade civil, aí, enfim, né, fórum, trazer mais gente, por isso que tem que ser... A gente, nesses tempos, a gente está desde março exercendo um consenso progressivo. A gente até virou piada lá na nossa... Não, vamos fazer um consenso progressivo. Mas é verdade, é o Célio Turino que usa esse termo, né? Vamos fazer um consenso progressivo, vamos juntando, né? Às vezes não está, porque eu sempre digo, a melhor política que existe é aquela que eu estou dentro. Se eu não estou dentro, não é a melhor política. Então, esse é o grande desafio do gestor, né? A gente que está aí tomando pancada, a gente toma uma porrada, leva um direto, um jabe, um soco. Mas por quê? Porque ele não está, né? O cara que está reclamando, eu não estou. Então, essa é a máxima, né, que eu cunhei nesses anos, né, de gestão pública. Então, mas a gente precisa, e democracia cansa, né? Democracia dói, né? É ocupação de espaço, né? Hoje a diversidade ela só aumenta, amplia cada vez mais. A gente está falando agora LGBT, agora não é só LGBT, é que mais, é quiz, é genders, e, enfim, né? Amplia, a gente tem que dar conta, né? O movimento negro também ampliou muito, né? A questão da cultura surda. Surdo não é um deficiente físico, é uma cultura. Libras é uma cultura, né? Tudo isso é uma cultura. A gente não pode trabalhar, ah, não, isso aqui é acessibilidade. Não, as pessoas com deficiência física, elas produzem cultura, elas se expressam com o corpo, né? Não pode tratar eles, um grupo de pessoas especiais. Não, eles são artistas. Tanto artistas quanto as outras pessoas, são todos artistas. Não tem anormal, subnormal, né? O deficiente e eficiente. Não, tem pessoas que se expressam com o que é, com o que existe. Então, esse é outro desafio, porque aí a gente vai ter que colocar... Né? Hoje perguntaram assim para mim, Américo, por exemplo, pescador artesanal, não é o caso de vocês, talvez seja até pelos rios, sei lá, mas o pescador artesanal, que é uma coisa que, né, no Nordeste, aqui no Paraná, aqui para baixo também tem, eles têm lá os fandangueiros ali de Guaraqueçaba, da Ilha Valadares, são pescadores. Eles estão, né, claro que estão, né? As rendeiras, né? Construtor de rede, artesão, né? Agora, vai depender muito, né, da chancela de quem está aí em Ribeirão Preto. Então, tem um grupo aqui, uma foché, né? Do Pai Paulo já está organizado, mas vamos supor que tem um outro grupo que não tem associação, que não tem CNPJ, não tem nada. Vai caber a esse grupo que está aí em Ribeirão Preto dizer, não, é uma foché, sim. Eles tocam, eles saem, fazem as festas e tal, e aí é a responsabilidade de vocês de criar isso no cadastro, porque não vai ser a Secretaria de Estado da Cultura que vai saber, tão pouco a Secretaria Especial de Cultura lá em Brasília, vão ser vocês, né? Então, eu acho que eu fico por aqui. Uma observação rápida em relação a essa questão do repasse do recurso fundo a fundo, né? Nós temos hoje, no Brasil, segundo o IBGE, 32% dos municípios brasileiros que possuem o Fundo Municipal de Cultura.
E a lei de emergência cultural diz que o recurso vai ser transferido preferencialmente através de fundo a fundo, né? Mas os municípios que não possuem fundo não significa que deixarão de receber o recurso. Então, isso está sendo debatido lá no Congresso, no governo federal, como que vai ser esse repasse. Existe também a seguinte problemática: alguns municípios possuem o Fundo Municipal de Cultura, mas a legislação do Fundo Municipal de Cultura do município não permite que ele atue da forma que está prevista na Lei Aldir Blanc, né? Então, essa questão do repasse de verba diretamente para o auxílio para os espaços culturais de forma direta, ou mesmo o auxílio emergencial dos trabalhadores da cultura. Então, uma observação aqui que eu faço. E aí, Daniel, se me permite aqui. Então, aí voltando aí para os nossos ilustres doutores aí, né, doutor Nuno Coelho e doutor Daniel Tercino, nós precisamos sair dessa lógica da 8666, tá? Começar por aí. Nós temos um negócio chamado Miroski, tá? Que a gente tem que botar em prática. E a gente tem uma terceira coisa que eu não sei direito, mas vocês podem usar. Nós estamos numa lei de guerra, tá? E lei de guerra, assim, tá dando um rolo agora com os respiradores, mas todo mundo comprou o respirador e ninguém fez licitação, né? Então, a gente tem que trazer isso para a cultura. A gente tem que falar, olha, segundo a lei, nós não estamos num momento, né, de gestão, de LDO que veio, que a Câmara de Ribeirão Preto botou esse dinheiro, e que veio o dinheiro de uma... Não, nós estamos num momento de guerra. Então, se é um momento de guerra, a gente tem que achar brecha. E a coisa que advogado sabe fazer é achar brecha. Então, senhores, procurem essas brechas e ajudem a todas as... Porque os procuradores, a gente pega um procurador aí de um município que é mais tradicional, como a pessoa que está falando que Ribeirão Preto tem. Não, isso não pode. É tudo não pode. Não tem, né? Porque já é assim, nós somos bandidos. Toda vez que a gente pega dinheiro público, primeira coisa, só falta tirar foto de frente, de lado, com um número aqui. Olha, o cara está pegando dinheiro público. Então, já é, né? Tem uns termos jurídicos aí, o cara já tem essa prerrogativa que o cara está sendo. Peraí, como é isso, sabe? Então, não dá para fazer licitação de berimbau, de alfaia, de rabeca, entendeu? Então, vamos achar as brechas que tem no Miroski. Nessa... Quer que eu te conte a pior? Você tem razão, eu quero só acrescentar uma coisinha. Acho que você tem razão, essa é uma preocupação importante. Tem 60 dias, né, para publicar esse planejamento, não é? E ou gastar o dinheiro. Nós corremos o risco de ter que devolver o dinheiro se eventualmente isto não houver eficiência na realização dessa despesa. Então, eu quero fazer uma observação bem prática. Isso depende fundamentalmente do prefeito, porque isso depende fundamentalmente de força política, de vontade política. Eu, como vocês, como muitos de vocês, conhecemos a Isabela há muito tempo, né? E ela deve enfrentar uma luta muito grande dentro da burocracia do município de Ribeirão Preto, que não vê a cultura como prioridade, infelizmente, na minha leitura, e o prefeito querendo faz o jurídico funcionar, o prefeito querendo faz as coisas andarem e chegarem a seu termo. Nós precisamos ajudá-la para que artistas, centros culturais, iniciativas, etc., possam ser efetivamente beneficiadas por esta lei. Perfeito. Pessotti, uma pergunta aqui para você, feita pelo Sebastião Walter de Oliveira Júnior. Ele quer saber o seguinte, quem participou do edital anterior com recursos do aniversário da cidade, se poderá participar agora novamente dos chamamentos do sim, recurso da lei, né? Pode sim, uma coisa não impede a outra, porque esse edital era emergencial municipal, agora vem recurso federal, são outros 500, é bem mais que 500. Queria até dizer que eu não estou conseguindo ver as perguntas, eu não tenho computador, eu estou no celular.
Então, eu não vejo, eu estou tentando acessar ali o YouTube para ver as perguntas, para comentar alguma coisa, mas não estou conseguindo. Então, acho que a primeira que ficou foi a respeito da conjuntura do conselho, né? Ribeirão tem conselho, o nosso conselho era muito ativo, ele foi um pouco esvaziado nesses últimos anos por conta exatamente de lutar muito pela regulamentação desse fundo e não ter um feedback nosso, do governo, positivo em relação a isso. Não chegávamos num consenso que pudesse agradar ambas as partes. Então, eu reconheço que para o conselho foi muito penoso trabalhar. Agora, não seria diferente porque isso tem acontecido nas demais cidades, é o que me conforta, mas não deveria ter acontecido nas demais cidades. Tenho conversado com muitos secretários, eles dizem: olha, o conselho está cansado. E o nosso está prestes a se re, a ter, fazer a eleição, né? Como nós estamos vivendo um momento completamente atípico, temos que ver também como é que vai ser a eleição do Conselho. A do Conselho de Patrimônio foi uma eleição virtual muito bem feita, muito bem elaborada e funcionou legal. O Conselho está ativo e trabalhando, trabalhando muito. Lembrando que o trabalho do Conselho de Cultura é um trabalho doado, né, pela sociedade civil. Aquele que participa do Conselho, hoje eu fui conselheira algumas vezes, vice em outras vezes. A gente tem que doar nosso tempo, nossa força de trabalho, porque não há remuneração para quem faz parte de um conselho. Pelo contrário, a gente faz isso por militância mesmo, por teimosia, pela arte, pela cultura, por ser representativo a uma classe ali num determinado momento. Então, essa coisa da eleição do conselho é um negócio muito importante. Eu acho que com dinheiro no fundo e possibilidade de trabalhar e construir coletivamente, o conselho também se fortalece. Importante que até foi uma conversa rápida que tive por WhatsApp com algumas pessoas muito importantes para a cultura em Ribeirão, que é: nós temos que ter um comitê que acompanhe o desenvolver da Lei Aldir Blanc, um comitê de sociedade civil, com os coletivos, com os trabalhadores independentes, com os espaços culturais, todos presentes nesse coletivo. Nós estamos dialogando com o conselho para ver se o conselho quer dar iniciativa a esse coletivo, ou se nós fazemos pela Secretaria da Cultura uma busca ativa aí de trabalhadores da cultura e espaços culturais para integrar esse comitê. E eu não queria deixar ninguém de fora, né? Que fosse um comitê aberto, que as pessoas pudessem entrar livremente e participar para construir esse consenso coletivo que o Célio tanto nos ensina nas suas aulas e pela vida toda aí na militância. Então, é essa a situação atual do Conselho. Houve esse desgaste de muita luta pela regulamentação do fundo. As cidades que não têm fundo não precisam se preocupar, porque há um fundo, sempre que é o fundo da Prefeitura Municipal, é aquele fundo para onde chegam recursos de obras, então tem sempre como operacionalizar, sim, esse recurso, tá? Foi dito aí que cidades que não têm fundo de cultura não poderiam receber, eventualmente. Isso não é uma verdade, dá para receber. O que tem que ter é alguém na gestão de cultura que faça essa ponte entre, né, as pessoas para que o recurso chegue a quem necessita. Bom, a gente está chegando então no final do nosso evento de hoje, temas urgentes do direito público, né? Ficou uma pergunta aqui que não vai ser possível a gente tratar agora, uma notícia, né, que o secretário de Estado da Cultura teria exigido aí, pedido 15% do montante de recurso destinado ao governo do estado para fazer a parte administrativa. A Fake pessoa news. te está Já foi dizendo esclarecido. que é fake news. Então, bom, gente, Nuno, quer encerrar? Quero apenas Fica à vontade. agradecer, muito obrigado a vocês por todos os esclarecimentos que vocês trouxeram para nós. Parabéns pela militância, pelo trabalho todo, né, pela liderança. Um grande abraço, muito obrigado. Gente, muito obrigado. Obrigado, Américo. Obrigado, Isabela. Obrigada pelo espaço de fala, pela oportunidade de estar com vocês. Um privilégio. Obrigada demais. Então, gente, só vou passar aqui nós vamos chamar uma conferência popular de cultura e a gente tem o Observatório da Emergência Cultural. É muito importante que Ribeirão e toda a região metropolitana faça parte, realizem já vou aqui. A pessoa que já está sabendo, então chamar uma conferência aí municipal vai ser tudo
online aqui, em salas, enfim, e vai ser bem bacana, porque vai ser a primeira conferência chamada pela sociedade. Então, eu espero vocês na conferência. Um grande abraço. Obrigado, Daniel. Obrigado, Nuno. Obrigado, Isabela. Obrigado, queridos. Obrigado a todos.